Tem um goleiro aí que, pô, me enche os olhos, é o aquele Donnarumma, né, da Itália lá, acho que tá no Milan, né? Donnarumma. É E impressionante. Jovem, né? E esses são os goleiros que, assim, me enche os olhos da ver a parte técnica dele, né? Goleiro tranquilo, não é aquele muito espalhafatoso, né?